Boa noite, crianças! Tudo bem? Sejam bem-vindas a mais um Culto Kids. Nós estamos muito felizes com essa oportunidade de estar aprendendo mais sobre a Palavra de Deus. E hoje, para começar, vamos orar? Todo mundo de pé, se estica e vamos falar com o Papai do Céu, amém? Feche os olhinhos, põe a mão no coração. Senhor Jesus, muito obrigada por mais essa oportunidade de estar na Tua presença. Obrigada, Jesus, porque o Senhor é bondoso, o Senhor cuida de nós. Abençoe esse culto de hoje, que possamos aprender mais sobre a Sua Palavra, que possamos, Jesus, aprender mais sobre quem o Senhor é. Abençoe cada criança na casa dela, os pais. Abençoe, Jesus, para que elas aprendam mais de Ti. Em nome de Jesus, amém. E hoje nós começamos com uma oração e o tema da nossa palavra é sobre oração. Hoje nós vamos aprender a orar e a importância da oração nas nossas vidas, que acreditamos em Jesus, de pessoas que acreditam em Jesus. E nada melhor do que aprender sobre oração com Jesus. Jesus foi o nosso modelo de oração. Jesus, quando veio na terra, Ele ensinou as pessoas a orar. Um dia, lá, se vocês quiserem acompanhar depois na Bíblia, lá em Mateus 6, conta a história de que Jesus estava no monte e tinha uma multidão de pessoas lá e os discípulos começaram a pedir: Mestre, nos ensina como orar, nos ensina como orar. E Jesus foi ensinar aos discípulos dele como fazer uma oração. E hoje nós vamos aprender sobre essa oração, que é a oração do Pai Nosso. E a oração do Pai Nosso começa com a frase: Pai Nosso que estás no céu. Essa frase nos diz quem Ele é, quem é a pessoa para quem nós estamos orando. O nosso Pai Celestial. Ele cuida de nós, nosso Pai. É para Ele que nós oramos. Depois vem a frase: santificado seja teu nome. Aqui diz, aqui nos ensina a adorar Jesus. Jesus, Deus, Ele é digno de todo louvor, de toda glória. Você já deve ter escutado isso. Então aqui é o momento que nós temos para adorar quem Ele é. Dizer que Ele é santo, que Ele é glorioso. Olha, depois disso vem a frase: venha o teu reino, faça a tua vontade, assim na terra como no céu. Lá no céu, a vontade de Deus, ela é feita. Da mesma forma, nas nossas vidas, a vontade dEle também tem que ser feita. A vontade de Deus, ela é boa, ela é perfeita e ela é agradável. Faça a vontade de Deus. Essa frase nos ensina a orar para que Deus faça aquilo que Ele quer com as nossas vidas, está vendo? Assim na terra como no céu. A próxima frase diz: o pão nosso de cada dia nos dá hoje. Esse é o momento da oração que você vai falar sobre as suas necessidades, sobre as coisas que você quer. Você pode também pedir o pão de cada dia, né? Pedir o alimento. E você pode também pedir sobre a chuva de cada dia. Você pode pedir algo que você tenha desejado muito. Esse é o momento que nós vamos falar sobre as nossas necessidades para Jesus. E Ele escuta cada uma delas. Jesus está atento à sua oração e àquilo que você pede para Ele, tá vendo? Outra coisa muito importante que nós aprendemos com essa frase é que é o pão de cada dia. Nós não precisamos ficar ansiosos com o futuro. Nós temos que acreditar e confiar em Jesus de que Ele vai trazer para nós o pão de cada dia. Ele vai suprir as nossas necessidades todos os dias, amém? E esse é o momento que você vai falar com Jesus sobre as suas necessidades. Essa próxima frase, ela é muito importante. Diz assim, ó: e perdoa as nossas dívidas, assim como nós temos perdoado os nossos devedores. Esse é o momento em que você vai pedir perdão a Jesus pelos seus pecados. Aqui, quando ele fala dívidas, ele quer dizer os pecados, para que o nosso coração fique limpinho, assim como esse que está aqui. E é muito importante também, olha só, assim como nós
temos perdoado os nossos devedores. Da mesma forma em que você pede perdão a Jesus pelos seus pecados e pelos seus erros, você também deve perdoar o seu próximo pelos erros que ele comete com você. Nós precisamos aprender a perdoar o nosso coleguinha para que o nosso coração fique assim. E é nesse momento em que você vai orar e vai pedir perdão ao Pai e também vai liberar perdão sobre as pessoas que te fizeram algum mal. Esse é o momento de liberar perdão, tá vendo? É muito importante essa hora, nós não podemos esquecer disso. E agora, a próxima frase da oração diz: e não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal. Esse é o momento em que nós devemos orar e pedir ajuda de Deus para fugir da tentação. Todos os dias nós temos a oportunidade de pecar, de fazer coisas erradas. Mas nós aprendemos que nós não devemos ter uma vida de pecado, viver uma vida de pecado. Então, nós precisamos fugir da tentação. E nesse momento é que você vai falar para Jesus o que tem te tentado, o que tem te feito, o que tem feito você cair em pecado. E Jesus vai nos livrar do mal. Jesus vai nos proteger e vai nos ajudar a fugir da tentação, tá vendo? E é algo diário que você, ó, todo dia você tem que passar por fugir desse caminho da tentação. E a oração termina dizendo: pois teu é o reino, o poder e a glória para sempre, amém. Esse é o momento de louvor. Esse é o momento de adorar a Deus. Deus está lá sentado no trono divino, olhando para nós, cuidando de nós, suprindo as nossas necessidades. E esse é o momento que você tem de louvar, de adorar a Deus, de falar o quão lindo Ele é, o quanto você ama Ele, o quão santo Ele é. Esse é o momento de você abrir o seu coração diante de Deus. E Ele lá sentado nesse trono maravilhoso vai escutar as suas orações. E hoje nós aprendemos sobre a oração do Pai Nosso, certo? O que eu quero te encorajar hoje é que você ore todos os dias. Essa oração, ó, não é só para você fazer hoje. É para você fazer todos os dias. Todos os dias, vai lá, entra no seu quarto, fecha a sua porta e conta para Deus o que você tem passado. Conta para Deus quanto você ama Ele. Conta para Ele o que você deseja, quais são as suas necessidades. Se abra para Jesus. Jesus, Ele está atento à sua oração. E tem que ser algo diário, todos os dias. Não adianta só orar hoje, porque a gente aprendeu, e amanhã não orar, né? Tem que orar todos os dias. E para a gente encerrar a nossa aulinha de hoje, eu tenho uma tarefa muito legal para você. Hoje você vai pegar esse papel que está aí com você, esse lápis, e se você sabe escrever, eu quero que você escreva uma oração de acordo com o modelo do Pai Nosso, que nem Jesus nos ensinou. Você vai escrever a sua oração dizendo quem é Jesus para você, quais são as suas necessidades, pedindo perdão pelos seus pecados, perdoando aqueles que precisam de perdão e louvando a Deus. E se você não sabe escrever, eu quero que você faça que nem eu, ó. Eu quero que você faça um desenho da sua oração. Você vai desenhar, ó, as pessoas que você precisa perdoar, você vai desenhar o pão que você precisa, a necessidade do seu dia, você vai pedir para Deus fazer a vontade dEle. Eu quero que você seja bem criativo. E para os papais e mamães, um desafio do Ministério Kids aqui. Eu quero que você encoraje o seu filho a orar durante essa semana. Lembra ele de filho? Você já orou hoje? Já falou com o papai? Do céu, pode ser antes de dormir, pode ser ao acordar, antes de uma refeição. E aí a gente quer ver nas redes sociais, tá bom? As crianças orando, os pais incentivando. E é isso, crianças, fiquem com Deus e até próximo domingo.